Olá, hoje vamos fazer o vídeo em duas etapas, tá bom? A primeira eu vou falar aqui da carga fisicamente, depois nós vamos falar aqui um pouquinho junto, né? Assim acabar esse vídeo aí, a parte técnica da carga, tá? Agora eu vou falar, depois eu vou demonstrar o nosso manualzinho. Essa aqui é uma carga de RF especial, né? Ela vai de 100 watts e temos também a versão de 150 watts, tá bom? Só que essa aqui é especial porque ela tem uma saída aqui, ó. Nós vendemos com saída com atenuação maior que 30 dB, ou essa daqui em específico com saída fixa de 30 dB. Tá bom? Ela varia da condição DC até 2,7 GHz, com a variação de mais ou menos 0,5 dB a atenuação, tá bom? Um excelente produto aqui para manutenção, calibração de equipamentos, tá bom? E poucas empresas dominam essa tecnologia no mercado nacional, tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado, ó, produto robusto. Temos várias versões de cargas de RF, tá bom? Temos essa versão aqui também, ó. Sem carga, sem atenuador, né? Essa aqui é uma versão de 150 watts, mas temos uma versão de 50, 30, 80, 100, 150 watts e até 500 watts. A partir de 250 watts já não temos atenuação, só que nós somos maior que 30 dB, tá bom? E temos até 500 watts, é o nosso máximo de potência no momento, né? Isso varia muito de acordo com a demanda. E temos a versão também de atenuação de 20 dB, 30 dB. No caso dessa daqui específica, a atenuação é de 30 dB, tá bom? É um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Segue nossos contatos aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tá aqui, ó. E por enquanto, pessoal, é isso aí, ó. Gostou, ó? Inscreva-se no nosso canal aqui, deixe seus comentários. Isso ajuda bastante, tá bom? E nessa versão, no outro vídeo que nós vamos fazer, vai ter uma sequência aqui da explicação do manual da carga, tá bom? E é isso aí, temos na versão N fêmea, né? Essa aqui é um N fêmea. Temos na versão N macho e na versão UHF fêmea. Muito obrigado por ver nossos vídeos aí e perder um pouquinho do seu tempo, hein? Cargas de RF com saída atenuada fixa, de 0 Hz até 2,7 Hz. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos, um abraço e até a próxima, hein? Logo, logo a gente vai soltar o vídeo aqui. E tem essa versão que termina aqui, tem uma outra versão que o vídeo continua aqui com especificação técnicas do manual. Muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Às vezes dá uma gaguejada aí porque o vídeo é feito a seco, sem treinamento. Eu gosto assim porque fica mais original e sai de dentro aí as mensagens, né? Mais autêntico. Muito obrigado, um abraço aí. Estamos evoluindo, hein? Valeu aí. Empresa com mais de 8 anos de mercado gerando empregos aqui no Brasil. Valeu aí. Olá, pessoal, dando sequência no vídeo aqui. Essa é a nossa carga e algumas versões para este modelo aqui, ó. É 50 ohms de impedância, né? Temos de 50 watts, 80 watts. Na verdade, esse 60 aqui era para esse 50, 60 watts, 80, 100 e 150 watts. Ela responde até 2,7 GHz. É uma carga de alta precisão. Aqui as frequências, né, que ela opera, né? E ela vai até 2,7, mantendo as características, né? E sem degradação. E com um pouquinho de degradação aqui, ela vai até 3 GHz, conforme a gente vai ver no mapa aqui, tá? E a potência máxima até 150 watts. Aí o return loss aqui, ó. Menor que 20, né, dB, 2,7 GHz. Temperatura de operação de menos 55 graus até 200 graus. Isso aqui é o de pico, tá? Não pode permanecer nessa escala aqui. Mas só derreter a carga lá. Pelo menos as soldas internas. Aí a potência, né, ó. Nós temos aqui de 50, 80, 100, 150 watts. Temperatura de operação de pico, né? Aqui é a característica do alumínio. Alumínio anodizado, né?
preto, e as partes metálicas é ou é aço niquelado ou é alumínio, é latão niquelado. É, nós mandamos de fábrica aqui conector N ou UHF, fêmea. Agora, se desejar, mandamos com N macho também, tá? Sobre encomenda, mas o padrão é N fêmea. Aqui os largura, né, altura e profundidade, 150, 73 de altura e 100 de profundidade para até 80 watts. E de 100 a 150, ela vai de 150 milímetros de profundidade. E de 500 watts, 180 milímetros. E não vem, só que ela de 500 watts não tem atenuação. É uma saída atenuada maior que 30 dB. E aqui é os dados técnicos da carga nossa aqui, ó. Então aqui é a curva do return loss, né, ó. A gente pode ver aqui que até 2.7 giga. Cadê o bichano aqui, ó? Aqui até 2.7 GHz vai dar aqui, ó, abaixo de 25 dB. E aí até 3 GHz ela chega aqui, ó, a 20 dB. Já é boa também, mas aqui ela se torna melhor ainda no return loss, né? Para quem quer precisão. E aqui é a curva de atenuação em função da frequência, ó. Ela atenua em média aqui, ó, 29 dB e meio aqui. Em 500 mega, 1 mega aqui, ó. Acho que foi a escala que tem em giga, tem mega aqui. Não, aqui é em giga. Até 500 mega aqui, ó. Ela tem 29.5 dB, 1 giga, 29.8, aí 1.5 giga, ó. 31 dB praticamente. Perdão, tem a escala de meio e meio aqui. Você segue o fogo. Vou tentar focar aqui. Ele traz a parte do manual, né? Ó, tá 30.5 dB e 2 GB aqui, tá em torno de 30 dB. E 2.5 GB ela tem um aqui, ó, 29.8 dB. Nossa, ele tá perdendo o foco direto aqui. Variando com a mão aqui. E 3 GB aqui ela dá 29 dB. Então, excelente carga, praticamente plano em função da frequência. Então, para instrumentos de medição, monitor de serviço é ideal. Ou para fazer uma amostragem para entrar no osciloscópio, para entrar no frequencímetro, medidor de desvio, analisador de espectro, é ótimo. Aqui os nossos contatos. E aqui é o nosso canal no YouTube, é o nosso canal aqui do site, né? Canal de vendas aqui. E aqui é o nosso site aqui, ó. O YouTube aqui. Você pode ver mais dados, especificações técnicas aqui e outros vídeos relacionados a sistemas celulares e sistemas de telecom. Bom, gente, muito obrigado aí por ver nossos vídeos aí e um abraço, hein? Não esquece de deixar o like aqui de novo e deixar seus comentários, hein? Um abraço e até a próxima, hein? Valeu!